Alô, teste som, testando, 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 blá blá blá, tá baixo, tá babão, bobo, low, alô, alô, teste. Two suns in a sunset. Senta. Olá. Go back, but you and I were done. Muito ruim esse negócio do Insta. Perano, perano. Ai, carai, calor. Ah. Love will apply.
Sounds like good advice, but there's no one at my side. Tu lembra o que aconteceu por último? A gente controlou a Abby, né? Ela sofreu aquela. Ela sofreu aquela emboscada lá dos Serafitas, o Scars. Aí o Owen tá sumido. A gente viu aquele flashback dela com o Owen descobrindo o um aquário. E agora ela tá indo atrás do Owen. Tá com água aí? Sim, é esse mesmo que a gente matou com ele. Mas esquece isso e volta para o dia 1. Depois tu lembra disso. Agora não what it means done everything I know to try. Eu não, foi a Ellie. Eu tava em cutscene, eu tava controlando. Can I talk you out of this? No. We don't know what happened. I gotta find him. I mean, if he really killed Danny. Fuck Danny. I'm jealous Owen got to shoot him before I did. Whoa, Abby. Trying to get busted? Come on. I do appreciate you helping me sneak out like this. How are you getting to the quarry? The highway? Can't. Too many patrols. You get spotted for sure. I'll rough it. Aquarium's due west of here. Keep following the sun, right? I'm coming with you. I've done this before. Not with these many scars in the area. Many. Please. All right. You know best.
know someone's squatting here? What's this? Meu namorado, meu amor, quando estou com você, o resto do mundo desaparece. Spanish in my ear? Hey, that's private. Oh my god. This is your place? How many sex dens do you have in this QZ? Okay, perdón, no hablo inglés. Hey. Thanks. For this? Yeah, and other stuff, you know. You're a good friend. Come on, Abs. You know I can handle all this emotion. Looks clear. Come on. Wish me luck. When you find him, don't hit him too hard. I'll do my best. Seriously, watch yourself out there. See ya. Okay, just follow the sunset. Dá pra ver ele subindo. Olha o bíceps dela. Acho que não vai subir tudo, não, será? Bora. Exatamente.
riders from the storm. Vou ver se tem um upgrade aqui. Shopzinho, shopzinho. Opa, o cofre.
Tá vendo por onde? Pelo. Tá no quarto? Two down. Millions to go. Achamos. Da puta, mano. Tinha esquecido dessa porra. Pra beber. Será que dá pra quebrar assim? Tacar, porra. Não, não. Pensei que era 69. Manualzinho. Olha o Krav Maga teu aqui, ó. Não é não? Urbano. Urbano é Krav Maga. Bora. Pronto, bora, a gente lutou muito aqui. Dá sequência. Esse jogo é lindo demais, velho. Puta que pariu.
Truce is dead, but you just keep coming back here. Minha profetisa. Talvez minha súplica seja impossível, mas não posso deixar de pedir. Põe a mão no coração dos lobos e abençoe-os com sua sabedoria e seu amor para que renuncie o egoísmo, largue suas armas. Que sua benevolência traga paz a este mundo. You want peace? Easy. Stay on your island. Então, basicamente, esses serafitas, né? Que é o nome. Esse é. A tradução ficou cicatrizes, alguma coisa. Não, Scars é como eles se chamam. Quero voltar às caçadas, por favor. Basicamente é outro grupo que She's not a genie, dude. se organizou e seguiu essa mulher. E acreditam que, tipo, os mais radicais, né, que não podem usar coisas tecnológicas que é do mundo antigo. Ah, por isso Okay, I understand que the practical request. enquanto os lobos, né, já tem outra organização social. Depois que o mundo foi pra casa do caralho. E aí, os comentários da Abby. Kenna, obrigado pela carta, gostei muito mesmo. Estou doida para te ver de novo. Nesse meio tempo, ainda tenho que ficar na guarda para a profetisa dos cicatrizes. Não te contei, mas no meu último turno conversei com ela. Perguntei por que ela está fazendo isso. Porque ela não manda o povo dela abandonar a luta. Primeiro ela começou falando daquelas merdas de cicatriz, sempre fala. E disse que a gente tem que voltar à natureza. Falou um monte da nossa dependência das máquinas, mas aí ela disse que não quer guerra, que o dia do surto foi um chamado, mas que nem todo mundo despertou esse chamado. Um troço assim. A coisa estava interessante, mas na hora o puto do Lewis apareceu e ficou mexendo o saco porque eu tava conversando com ela. Aí ele começou a gritar com a mulher, mas ela só ficava sorrindo pra ele mesmo quando trocaram ela de cela. E os outros guardas ficaram chegando e empurrando. Ela continuou com aquele sorriso calmo. Foi meio bizarro. Todo mundo fala que ela é doida. Mas vou te contar, viu? Depois de passar um tempo com ela, eu entendo o que ela está dizendo. Não me entenda mal. Eu acho que os seguidores dela são um bando de birutos. Mas ela tem um jeito que mexe com a gente. Ouvi dizer que eles querem levá-la para um lugar mais seguro. Seguro, eu te vejo em casa. Isaac. You turned a crazy person into a martyr. Opa, bebê. Matar um incenso.
Cruzar aqui, ó. Eita, eu esqueci de mandar uma mensagem pro Bonnie, velho. Entendi agora. Tá ficando doidinha. Sim. Deixa eu mandar mensagem pro Bonnie aqui rapidão que eu esqueci. Tu falou com ele? Mandei aqui mensagem pra ele. Eu nem vi, vou ver depois. Abri o Instagram aqui no. Ah, antes eu fazia textinho, deixava esperar meia-noite, eu não tenho mais paciência pra isso não. Acho que a pessoa sabe que vai ser sincero, as quatro linhas que eu vou botar pra ela. Pessoa se manda no grupo. É na PH aqui, deixa eu ver. Eita bagaceira. Do ano passado a foto lá do Old, né? Também tô poucas. Não, pô, mas é normal, acho que todo mundo tá assim. Eu tinha visto que a Yasmin postou uma foto com ele também. Quer dizer, foi um vídeo dele. Amantes, deixar a moda descobrir isso. Não vai entender nada. A gravação do fofoca. É. Babados. A boiada aberta é muito ruim. Esses misérios estão juntos ainda. Assim. Dá vontade de meter o foda-se. E já tirando, mas. Isso faz. Afeta no futuro outras partes. Acho que eu vou deixar passar, velho. Tem uma fofoca.
possibilities. Selfish thoughts cross my mind. I keep wanting to ask her to protect my family. You're thinking of others. That's not selfish. I see your intentions. Okay. We'll finish it later. Plan is to go by Mars Gate morning. Porra. Ai. Tu. Ninguém viu, ninguém sabe, ninguém. Ah, velho, que mentira. Tudo bom? Cara, eu tô me vendo. Ai, carai, que susto. Morrer. Cara, que ódio. Essa parte é muito grande, velho. Muito campo aberto. Eu não tenho arma ainda a longa distância, velho. Aquele corno lá em cima, ó. Filha da puta. Helen. She went to the grass. Não. Tá muito ruim isso aqui. Nossa. Toma no cu, vai, tô. Uma merda. Aquele cara lá em cima é foda. Okay.
Foda-se. Carai. E aí, parceiro, como tá tua mão? Acho que eu podia ter subido aqui em cima. Acho que não, não ia dar muito. Não tinha como passar pro outro lado. Essa parte é chatinha mesmo, pra caralho. Olha, essa aqui. Caralho, a mão da bicha aqui. Não tem graça não. Carai, do nada, uma ofensa. E um sentimento. Tô vendo. Tô só anotando. Esse corno tava aqui, ó. Eu gastei muita bala, tenho que procurar agora. Ah, tá cheio. Tá um bom sinal. Quer dizer, tá cheio. Não. Ah, tá, tá. Também te amo, moço. Ficou com a bunda suja. All this. Of course, I walked right into a scar camp. Seraphites. Cabel, quando uma criança serafita nasce, ela é como uma folha de papel em branco, cheia de potencial. E você desenvolveu seu potencial muito além de qualquer expectativa minha. Perdoe-me por não estar presente em sua cerimônia de iniciação. Eu me lembro do meu próprio pai alivianador das minhas bochechas com espasmo de eucalipto e água gelada da chuva. Você vai esquecer da dor, mas a cicatriz sempre será parte para você lembrar da sabedoria da nossa profetisa. Somos seres imperfeitos, portanto nos fazemos imperfeitos perante os olhos dela. Que ela te guie e tormente seus dias. Que você encontre sua força genuína. Estou muito orgulhoso de você, seu pai, Ezra. That's sweet, in a fucked up kind of way. Acho que tem ferramenta pra caralho. É, não, tem 5 estabilidade. Papinho do quê? Do pai? Ah, cai 80, vai rajada. A capacidade. Oxi. Ah, era bom. Ah, não, mas não tem capacidade. Coice. Não precisa não de estabilidade dessa. Os outros é a lanterninha. Esse é a... esse negócio aqui. Esqueci o nome. É. Lamparina.
Bora, né? Sim, bora. Crazy bitch. Did you even know you were starting? Emily is taking the group into the woods at sundown. She'll find them. Good. May our prophet grant justice to those apostates. May they serve as an example to others. Não olha, não olha, não olha. Teve uma que eu esqueci o nome dela, que tava. Ela falou que queria se fazer a audição pro ela. É uma bicha bem fortona. Aí tu, cara. Já? Nestlé não, pô. Eu não vi isso não, me manda depois se tu achar. Ah, o grandão fudeu. Just keep heading down.
Hey. Hey. Is everything all right? Yeah. Is it about time? No. So, what's up? We got orders? Sort of. Sort of. You know what? Just, how about we hold off on the Isaac talk? Just a minute. Oh. Yeah, reconheceu? When's the last time you were here? Look around. Take it all in. What did you do? You know, just rip out some vines, paint some walls. Hold on. Is Alice out here? She's out with Mel. Tipo isso. Okay. Dayton lives. Good. For the most part, yeah, I mean, she can be really sweet. Must feel nice after me. Well, under that badass exterior, you'd be pretty sweet too. You have a bad memory. Selective memory. So, you're not painting over Max's mural. I'm embellishing it. Oh, you've really moved up from graffiti and firefly tags. Oh, do you hear another firefly joined last month? Ex-firefly. Well, she'd also heard about a regroup in Santa Barbara. Was there any proof to go along with that rumor? No. How about that? Yet. É meio que o paralelo, ó. Tipo, ele pintou a girafa, mas tipo a zebra, que aconteceu ao mesmo tempo a cena, né? No, se tu for ver, lá em Salt Lake. Poético. This feels nice. Well, this looks complicated. Don't touch that. Abigail? Are you doing a science experiment? Kinda. Making some prime hooch here. If you're nice, I'll give you some. Lucky me. Did you take up archery or something? Or something. That explains the target. Oh, yeah. Mel and I have this competition thing going. Well, I don't think you would enjoy it. It's pretty cool. Well, I'll be I see what you're doing. And it's working. What do I do? Okay. See those targets? Yeah. Just hit as many as you can before the time's up. I win? You better write my name up there. You got it. That's one. Yeah, proud of you. Two down. And more to go. Holy shit. Five. Halfway there, Ed. Two to beat me. No pressure. Actually very proud right now. You only need one more. Don't miss. Cadê o último? Just 10 seconds left. Holy shit. You did it. You got the high score. I've still got time left, right? 5, 4, 3,
3, 2, 1. I did it! First try. How do you like me now? Yeah, it's great. I'm good at everything. Shut up and put me up on the wall. I will. Later. Are you scared of Mel finding out I was here? No. She doesn't care. So put me up on the board, Owen. All right. Calm down. Eita, carai. Okay, there's one last thing. É, aqui tava grávida. Come upstairs. Is it that boat captain's body? Because I saw it last time. You didn't put a Santa hat on it, did you? What? No. That would actually be kind of cool. This is even cooler. Vai. Fofoca. Ah, mas... After you. What is all this? Festive. You gotta get the full effect. Have a seat. Take in that view. Now, try that. Well? The view is nice. Oh, whatever. Philistine. You want me to lie? Yes, obviously. She's into this Christmas thing, and it's our 1 year. O Bonnie respondeu aqui, ó. I think it's adorable. I think you can go fuck yourself. No, I wish someone loved me enough to make me a stocking. You don't deserve one. What, a stocking? Or someone who loves me? Why are you in such a good mood? Am I? You should blow off training tonight. Abby, when the moon comes out... I found Joel's brother. He's at a settlement out in Wyoming. How do you know that? It's the fireflies who served with him got picked up at the wall. I thought he quit, like, a decade ago. Yeah. So, have these guys heard from him since? It's a lead. I gotta see it through. Okay, but you know that even if he is there, and you do find him, you might not know where Joel is, right? Did you tell the others? Everyone's on board. Mel included. We can leave next week. Isaac's never gonna let that many people go off base. He already did. Bullshit. Who's more about justice than Isaac? He knows what Joel's done. Hey. We're doing this together, right? Tu vê que o Owen não queria nada daquilo, não?
Nested with sin. Free them that they may know my. Where's the other apostate? Clip her wings. Eita, voltou? Ah, tá. Demons are coming. Cut her down. She's one of them. Lev. Watch your backs. Ah!
We have to keep moving before more come. Every direction looks the same. You sure you know where you're going? It has to be this way. What the hell am I doing? Vai, carai. Those are fresh. There another way around? If there were, would we be going this way? Come on, Lev. Get it open. Move. All right. Yes. Go on. How's the arm? I have it under control. Okay. Grab any supplies you find. We can't touch this stuff. It's old world. You need supplies. We're not out of the woods yet. Pun fucking intended. What's a pun? Não, mas é porque eu insisti, não tinha nada mesmo. Never seen scars going after scars before. Seraphites. What the hell did you do? I shaved my head. Fine, don't tell me. I really don't care. Something like this. Pra casa do caralho.
coast. Just a little farther. Demons. Stay behind me. Ai. Quite confident. You don't have to follow us. I get you through, you open that gate, right? We'll open it. Come on. Your turn. Watch that arm. I can't believe I trusted Scars. Fucking Scars! Igual da Ellie não. É diferente. Parece o do Joe do início do jogo, que quebra.
I know. Focus on your breathing. In and out. Nice and steady. In and out. Try the doors. Make sure there are no infected. What would open? Try the other ones. Any luck? No. Cool. In here. Let's get inside before someone sees. Lock it. Do that. Cut that into strips. Lean back. Ai, que unido abraço. What's your name? Abby. Thanks for cutting me down. Sarah gets a lot of traffic. Whatever shape she's in, we need to get out of here by tomorrow. We'll be fine. Yeah. Como assim? Ah. All right. Owen. Não acho. Eu acho que nessa parte aqui que ela fala obrigado por me salvar, né? Por me soltar. Acho que bateu o mesmo sentimento assim do. De lembrar do Joe salvou ela sem nem conhecer ela também, sabe? Acho que deu uma coisinha nela nessa. Eu não tinha me tocado nessa parte. Que ela muda a expressão ali. É massa. Essa habilidade dela. Não sei nem o que mexer, eu vou mexer na recarga. Em que momento ele salvou ela? Lembra que ela tava indo atrás do posto e começa aquela horda infinita de infectado. Aí ela cai numa grade assim, aí tu tá o zumbi em cima dela. Aí o Joe chega do nada e salva ela. Lembra não? Bem no começo. Vai ter que ver o YouTube. Pera.
Bota no minuto 20.7. Mas depois isso. Deixa eu vir de cá. Merda. Ah, vai que mentira, né? Cause I done everything I know to try and make you mine. Sweet home Alabama. Okay, should be a straight shot from here. Oh God! Oh God, God, Father, please. Era óbvio que isso ia acontecer, né?
Will, vou apagar aqui. Apesar da adrenalina dessa merda toda, a gripe me derrubou legal, me deixa dormir umas horas pro meu corpo começar a reagir. Ninguém nossa abelhinha botou ela pra dormir, parece que ela ficou mal abalada com essa violência toda. Me falou assim: mamãe, porque eu vou ser papai, empurrar aquela gente toda, empurrar que era o único jeito de embarcar. Talvez. Mas pra falar da condição, enfim. Pega uns livrinhos infantis. Espero que. Tinha vindo ali. Ah, tá. O ambiente desse jogo é muito massa, né, velho? A direção de arte é foda. Agradeço pela ajuda com o passageiro infectado. Sorte a nossa, tem a bordo uma pessoa treinada e corajosa como você. O resto da tripulação não presta pra nada e eu discordo do capitão. Acho que não tem nada que deixar a arma toda guardada. Não dá pra continuar ignorando que tem passageiro infectado. A propósito. Opa! 907701. Eita. 907701. Opa, nem queria. Oh.
Nobody wanna see us together, but it don't matter. Fudeu. Não entendi como aquele clicker me viu não, mas tudo bem, né? Essa bundinha. Capitão, eita cara, nem li. Japão, San Diego, Vancouver.
Foi que nem, mais ou menos que nem aquele povo que tava viajando em cruzeiro no meio da. Aí começou o surto do Covid. Enfim, chegamos. É Seattle, pô. Seattle chove. É assim mesmo. Aqui não tá, não. Swear to God, if you give me shit about this glass. Okay. Okay, your pack's here. Is that blood? Hey, Owen. Lembrei dessa porta. Owen. God damn it. Isaac sends you after me. He didn't. What is all this? Gotta take her apart. I'm gonna fix her back up. I see. Want some? Pass.
Danny's dead. Figured. You want to tell me what happened? A chuva tá chegando aqui. We were cleaning out a small camp. It's just a couple scars and hit this one on the head. Hard. And he goes down and his weapon's right there. And he doesn't go for it. Instead, he turns to me. And he's old. And tired. He was just ready. Killed a lot of scars. And, I couldn't do it. Of course, Danny gets in my fucking face about it. I told him I'm done. He can do it himself if he wants. And he points his fucking gun at me. So I grab it, and then... First, I didn't even know which one of us was shot. You defended yourself. Stop. I can fix this. I'll talk to Isaac. I am tired, Abby. I don't want to fight over land that I don't give a fuck about anymore. I'm going to Santa Barbara. To chase a rumor? I've heard it more than once. The Fireflies aren't regrouping. They're gone. It's a lead. I gotta see it through. What about Mel? She'll be safe here. Okay. Tá lá no estádio. We'll talk in the morning when you're sober. Don't do that. Do what? Treat me like I'm fucking insane. You feel the same way. If the Fireflies are in Santa Barbara, I go the opposite fucking direction. Sorry, I grew up. You should try it. Oh, yeah? How do I do that? Should I go find the people that killed my family? Cut into them? I could torture them until they're crying, you know? Thank you.
Eita, tá molhando aqui. Fuck. It was the apostate. At least I know he's alive. That child is an abomination. What about their mother? I heard she was abstaining from food and water. Eita, caralho. Quem não? Podia ser nós, né? Cara, foi... Caralho, essa foi bem no olho, olha. Tá porra. Esse foi na nuca, ó. Ah, eu já tirei a flash.
Como se eu não tivesse abrido no outro. Kid, you still there? Don't come any closer. It's me. Sorry. How's she doing? Wanna move your arm? Lean into me. Where are you taking her? Come on. What are you doing? I'm giving her a chance.
resultados que eu vou anunciar em ordem alfabética. As duas pessoas que retornam agora para o BBB 23 são vocês. It's okay. Abby, who are these kids? You saved my life. Can you take a look at her? Stay out. This is Yara. What did this? A hammer. It wasn't me. Let's lay her down. Ai. Can you feel this? Yara. No. I was gonna clean it and try resetting. The bone's shattered. She has compartment syndrome. What does that mean? It means it has to come off. She's a soldier. You can't take her arm. We leave it, it'll turn gangrenous. Just make it stop hurting. Please. What do you need? Ideally, a saw, sutures, clamps, antibiotics. But we're far from ideal right now. É Wi-Fi na chuva. Pior que choveu e parou. She would die from infection. Alicia, cachorro. Give me a list. I'll go to the hospital, get whatever you need. It'll take you all day to get there. I don't mind. It's not about you, Abby. She doesn't have a couple of days. What if I can get you there in 2 hours? The Wolf Hospital, right? On the west side? Oh. We built bridges. High up, it's how we get around the flooding and... Can't you handle 2 hours? Probably, yeah. So make a list. Wait, are you serious? These bridges are used by SCARs. They only send in small groups at a time. You heard that, small groups. This isn't a joke. Lev? May she guide you. May she protect you. Abby. Hey. What? You steal my keys? Sorry. Can I talk to you? Talk? Why are you doing this? She knows about last night. I don't care about last night. Well, I do. Which one? Hope you know what you're doing. Thank you.
Russians are wolves, too? Yeah. We were lucky Mel was there. She's one of the best surgeons in Seattle. Mel. What's his name? The man? Owen. Mel. Owen. Abby. And the dog's Alice. I don't like dogs. How do we get to the really tall buildings? The bridge is there. Path ahead kicks out toward downtown. The really tall buildings. You gonna be able to get us the rest of the way? Continuar depois? Ou okay, cair mais? At the edge of the Russian water. You get us there, and I can take over. These bridges are really gonna get us over the rapids? Yeah. All of them? Okay. Yes. In just a couple hours? I'm not lying. Okay. Wolf, there it is. That's the building we need to get to. Okay, I see it. She'll have to try to do the surgery with what Owen has around. It's not... That wouldn't be good. Do you think she'll make it? We get the supplies. Yeah, she'll have a good shot. Out of the water. These rapids will rip you away. I know. You know how to swim, right? Yeah, but I'm not gonna fall in. I like that confidence. See if we can get to the top of this building. You've been to these sky bridges before, right? Yeah. You think we're gonna see a lot of scars? Seraphites. I don't know. You gonna be okay if we do? I was yesterday. Yeah, but those guys were hunting you. They're all hunting us. Watch the glass. Ela manda ter cuidado com o vidro, tá vendo? Detalhes.
closer to your tall building. We're gonna have to do a little zigzagging. How long have you two been on the run for? 2 days. Where were you headed? I don't know. Just away. So you're gonna tell me the real reason why they're after you now? I did. They want to kill a little boy because he shaved his head. I wasn't allowed. It's a rule. I broke it. So why'd you do it? I don't know. Pretty punk rock of you. Punk rock? I get the impression you don't follow most rules. I got it a lot nicer. I guess so. They had. Обелевич. Presença 4. Já vai. Será que eu perdi alguma coisa naquele bilhete? Agora do lado, né? A gente sabia que não tinha mais ninguém aqui, a gente mora. A combinação é o número do nosso apartamento e aí do seu apartamento. Acho que é 301 e 303 então. Check that code.
Ai, foda. E tem um capiroto ali. Ninguém escutou isso. Porra, quebrou minha flash. Ah, não. Who is he? I don't know. Isn't he a wolf? There are thousands of us. Do you know every scar? Stop calling us scars. Sure. Ha!
this where we're supposed to be? Yeah. This building will take us to the building next door. A gente veio de lá, não? You know I can't do that, right? There's a way around, if you don't wanna. No, I don't wanna. Oh, God. I had a cousin who was afraid of heights. Good for your cousin. Me. How much higher are we going? You're gonna be okay. It's a lot, isn't it? Yes. Show off. It's not that hard. Uh-huh. This way. How do we not find these? Wolves never look up. What does that mean? It means no matter how many people or guns you have, we'll find a way around you. Maybe you should stop saying we, since they're trying to kill you. Shh, quiet. What?
You okay? Yeah. Let me help. I got it. Did you hear what they called me? Yeah. Do you want to ask me about it? Do you want me to ask you about it? No. Okay. Tá acordado? Sim, o Levi, a Abby perguntou se ele queria ajuda, né? Porque ele levou um tiro de raspão no braço. Aí ele falou que não queria, mas ele perguntou: você ouviu do que eles me chamaram? Aí a Abby falou que sim. Aí o Scars Abby, built all this? aí o Scars did? Levi falou: você quer saber por que eles me chamaram assim? Aí a Abby perguntou: você quer que eu pergunte? Aí ele não. Thanks. Yeah, I was gonna say that. It's pretty cool. What's cool? Like, impressive. Awesome. Protect them. Oh, that's kind of pretty. I wonder if your prophet had any idea what she was starting. She saved dozens of people in ways no one can explain. She blew up trucks and killed some soldiers. Not that hard to explain. Have you read her writings? Skimmed some. You'd benefit from it. Sure.